terceira Câmara Cível muda de presidente e julga mais de 400 ações. Em União dos Palmares, juiz soluciona mais de 100 processos referentes ao seguro DPVAT. E ainda, as mudanças no novo Código de Processo Civil para penalizar os maus pagadores de pensão alimentícia. É a partir de agora no Em Dia com a Justiça. Olá, a gente começa esta edição com a mudança na presidência da terceira Câmara Cível do Tribunal de Justiça. Na mesma sessão, o colegiado julgou mais de 400 recursos. A primeira sessão do ano da terceira Câmara Cível do Tribunal de Justiça de Alagoas foi também a última que teve à frente como presidente o desembargador Domingos de Araújo Neto. Em seu lugar para presidir os trabalhos no biênio de 2017 e 2018, assume o desembargador Alcides Guzmão da Silva. É realmente uma honra e uma alegria muito grande estar passando a presidência da terceira Câmara Cível ao desembargador Alcides. O desembargador Alcides é um dos melhores quadros da magistratura alagoana. Então, com certeza, a Câmara estará em boas mãos. O novo presidente disse estar honrado e garantiu manter a celeridade que sempre foi a marca da terceira Câmara Cível. Dá continuidade ao excelente trabalho desenvolvido pelo desembargador Domingos, que, de certa forma, implementou uma velocidade no julgamento dos nossos processos e aumentou as pautas para que nós possamos julgar o mais rápido possível os processos em benefícios dos jurisdicionados que têm suas pendências aqui no tribunal. Durante a sessão, os integrantes julgaram 407 processos, dentre eles 229 de execução fiscal. O Pleno do TJ considerou legal a redução do adicional de periculosidade pago aos agentes penitenciários. E o Sindicato dos Policiais Civis deve pagar multa pela greve do ano passado. Veja as decisões tomadas pelo Pleno. Os desembargadores decidiram, em um dos processos analisados, declarar a ilegalidade da greve da Polícia Civil, deflagrada entre abril e maio de 2016, além de confirmar as multas diárias estabelecidas à época, que chegou a R$ 70 mil por dia, pelo descumprimento do retorno às atividades. Ainda na mesma sessão, o colegiado negou o pedido dos agentes penitenciários para que fosse considerada ilegal a redução do adicional de periculosidade pago à categoria. Inicialmente, o valor era de R$ 998,02 e foi fixado pelo Estado em uma nova legislação para R$ 708,45. Os desembargadores entenderam que não há ilegalidade no posicionamento do governo. O relator do processo, o desembargador Fábio Bittencourt, afirmou que a irredutibilidade dos salários dos servidores não abrange este tipo de gratificação. A Justiça continua trabalhando no processo de implantação da Câmara de Mediação em Saúde. Nesta quarta-feira, representantes do Tribunal de Justiça de Alagoas, dentre eles o juiz Antônio Emanuel Dória, se reuniram com o secretário de Estado da Saúde, Cristian Teixeira, e representantes da Secretaria Municipal de Saúde de Maceió para dar continuidade às discussões de implantação da Câmara de Mediação e Saúde. A iniciativa partiu do presidente Otávio Leão Praxedes e tem como objetivo diminuir os casos de judicialização da saúde que existem em Alagoas. O médico Jorge Cristópolos participou da reunião, citando exemplos de câmaras que já existem em outros estados, como Bahia e Rio de Janeiro, que vem dando muito certo e que servirão como base para a implantação da Câmara em nosso estado. A Câmara de Mediação e Saúde deve ser instalada ainda no primeiro semestre deste ano. Mais de 100 pessoas conseguiram resolver problemas com o seguro DPVAT em União dos Palmares. O trabalho inédito foi realizado pela segunda vara cível. Wellington é autônomo. Em 2013, ele sofreu um acidente de moto que deixou sequelas. Ia passando numa via, aí um carro desgovernado passou por mim, bateu na frente da moto, eu caí. Quebrei meu tornozelo e ele foi embora. Depois de se recuperar do acidente, Wellington ficou sabendo que tinha direito a receber o seguro DPVAT. A entrada foi imediata logo, aí tive que aguardar a perícia também, a primeira perícia. Aí estou aguardando
tirei a primeira parte. Insatisfeito com o valor da indenização, ele buscou a justiça para tentar receber um valor complementar. Depois de uma longa espera, Wellington foi chamado até a segunda vara civil de União dos Palmares, onde participou de um mutirão para julgamento de 110 processos relativos ao DPVAT. A iniciativa inédita foi do juiz Yuli Rottermeier. Assim que ele chega, se faz um formulário, ele já foi adredemente intimado para vir, ele é preenchido um formulário, é indicado para o perito junto com o assistente técnico e feita a perícia, já é remetido imediatamente para a sala de audiência para que as partes já façam um acordo correspondente. A pessoa já entra aqui, num dia só ele já resolve o processo de DPVAT dele. Segundo o juiz, o acúmulo de processos se deu por causa da falta de perícias que normalmente são realizadas pelo IML. O IML não tem capacidade para fazer a perícia adequada dessa natureza, o quanto que a pessoa, ou qual a modalidade de dano sofrido pela parte num acidente automobilístico. O mutirão foi realizado durante 4 dias e envolveu processos que estavam sendo aguardados desde 2012. Devido à grande quantidade de processos que ainda restaram, o juiz afirmou ser necessária uma segunda etapa do mutirão, prevista para acontecer no próximo mês de abril. E o Wellington? Bom, a gente esperou para ver o resultado. Depois de passar pela perícia e ter o caso analisado por advogados, ele conseguiu o que tanto desejava. Valeu, né? Até porque pela questão do tempo, vai fazer 4 anos já e a crise, né? Que tá, já ajuda bastante já. O novo Código de Processo Civil está mais rigoroso com os maus pagadores de pensão alimentícia. Agora, quem deixar de cumprir a lei pode até ter o cartão de crédito bloqueado. Os responsáveis legais que deixem de pagar pensão alimentícia agora podem ter o nome negativado, o bloqueio do cartão de crédito, a suspensão da carteira de habilitação e até a retenção de passaporte. As mudanças previstas no novo Código de Processo Civil já estão sendo usadas por juízes de varas de família para pressionar os maus pagadores de pensão alimentícia a cumprir o que determina a lei. Para esse juiz que atua em uma vara de família de Maceió, as mudanças na legislação vêm para auxiliar a justiça em casos específicos, onde a determinação da prisão, por exemplo, não seja solução para resolver o caso. Independentemente de ter a dívida, independentemente de estar protestado, independentemente de ter sido expedido um mandado de prisão, ele não é localizado e nem cumpre sua obrigação alimentar. Talvez algumas medidas paralelas, como tem se falado em suspensão de CNH, da carteira de habilitação, suspensão de passaporte, eu acho que podem ser medidas que visem fazer com que o executado venha ao processo. Cláudio Nor Barbosa aprova as mudanças na lei. Pai de uma jovem de 24 anos, ele afirma que o pagamento da pensão alimentícia foi indispensável para ajudar nos custos financeiros da filha. Eu me separei da minha mulher, minha filha tinha 4 anos de idade. Eu paguei pensão até os 24 anos. Eu paguei pensão. Hoje ela tem 26 anos. Está com 2 anos que eu parei de pagar. Mesmo assim, ainda, de vez em quando ela me procura, eu ajudo ela, ainda ajudo ela. Eu sou pai e tenho a obrigação de ajudar. Marlene também reconhece a importância do pagamento da pensão alimentícia. A funcionária pública concorda com as alterações e diz que a lei tem que ser mais rigorosa para punir quem não cumpre com suas obrigações. A partir do momento que ele assumiu a pessoa, teve o filho, esse filho vai depender dele, independente de qualquer coisa, então eu acho fundamental que a lei seja cumprida. O magistrado alerta, porém, que é preciso ter cautela na hora de punir o pai ou a mãe inadimplente e que as penalidades devem ser utilizadas após a análise de cada caso. As sanções têm que ser compatíveis com o sistema jurídico. Se não poder-se entender, por exemplo, que a pessoa pode, por dever pensão alimentícia, ser preso civilmente, ser negativado do ponto de vista do seu crédito, ter sua carteira de habilitação suspensa, ter a sua passaporte suspenso, ter o seu cartão de crédito bloqueado, além da possibilidade de responder um processo criminal, onde pode pegar uma pena de 1 a 4 anos de detenção.
aí é pior do que talvez cometer uma lesão corporal grave contra o próprio filho. Não é bem isso que, não é essa margem que a lei dá. Mais de 32 mil consumidores registraram reclamações no PROCON no ano passado. O número mostra que os brasileiros estão mais atentos ao que têm direito. O PROCON divulgou o ranking de reclamações no ano de 2016. Em primeiro lugar está a chamada cobrança indevida ou abusiva, que é aquela que expõe o seu devedor ao ridículo ou o submete a qualquer tipo de constrangimento ou ameaça. Em segundo lugar, ficaram as reclamações por causa de produtos com vício ou defeito. Os dados são do Sistema Nacional de Informações de Defesa do Consumidor e representam 75,8% de todas as reclamações que foram realizadas entre os dias 1º de janeiro e 31 de dezembro de 2016. Os dados revelam ainda que o PROCON atendeu 32.063 reclamações em 2016, sendo 5.619 sobre cobrança indevida ou abusiva e 5.496 sobre produtos com defeito. Estão ainda na lista reclamações como não entrega ou demora na entrega do produto, problemas contratuais, cálculo de prestação em atraso, consultas sobre serviços, problemas com serviço de atendimento ao cliente e a não prestação do serviço contratado. É um sintoma de que a população tem conhecimento dos seus direitos, né? Então, essa demanda elevada é o exercício da cidadania. O representante da Comissão de Defesa do Consumidor da OAB, Tiago Vanderlei, lembrou que muitas demandas também chegam até eles, que então promovem esclarecimentos e abrem procedimentos administrativos. Ele lembrou ainda que as reclamações se repetem ano após ano. A gente não tem percebido, a partir dessa análise, uma melhoria no efetiva dos serviços. E essa melhoria efetiva não tem sido fiscalizada a contento pelo Poder Executivo. É aí que os consumidores recorrem ao Poder Judiciário para poder pleitear, para poder pedir que esse direito dele seja cumprido e que esse abuso da empresa não seja reiterado, não seja repetitivo. A juíza titular do 1º Juizado Especial Cível e Criminal, Maria Verônica Araújo, é a responsável por receber esses tipos de processos relacionados com o consumidor. Ela disse que esse ranking de reclamações serve para deixar o consumidor mais atento e que muitas das reclamações não chegam nem a passar pelo PROCON, indo parar direto na justiça. Tem pessoas que preferem não demandar no PROCON, pelo fato do PROCON ser um órgão administrativo, cujas decisões não atingem diretamente o bolso do demandado, né, da empresa infratora. Então, muitas vezes, as pessoas preferem procurar diretamente o juizado. A juíza disse ainda que, em média, o processo dura entre 4 e 6 meses. Ela defendeu que o consumidor, primeiramente, busque resolver o problema no PROCON e apenas procure a justiça em último caso. Eu aconselho procurar o PROCON por ser um órgão administrativo, cujas decisões também têm repercussão no âmbito das empresas em termos de licitação, de participar de alguns processos. Enfim, existe sim uma punição. Então você já sabe, se sentiu que foi prejudicado, não pense duas vezes e garanta os seus direitos. É importante que o consumidor fique atento, que o consumidor busque os seus direitos e que, de fato, ele vá atrás. E o Em Dia com a Justiça de hoje termina aqui. Você pode acompanhar essas e outras notícias no nosso portal, no canal TV Tribunal do YouTube ou através do Facebook e Instagram. A gente se encontra no próximo programa. Até lá!